Fala galera, tudo bem? Thiago Lourenço, Garage 77. Hoje eu vou dar uma dica para vocês aqui, ó. Esse aqui é um HB20S e tá com barulho na pinça de freio. Se liga só na dica que a Garage 77 vai trazer para você. Bom galera, esse HB20 chegou pra gente aqui com barulho na parte de pinça de freio. É um barulho fácil de ser identificado, porque é um batido que quando você pisa levemente no freio, ele sana o barulho acaba. O que ocasiona esse barulho é esses pinos aqui, ó, do cavalete da pinça de freio. Esses pinos eles dão folga, aonde ocasiona o barulho aí, a trepidação na hora que está andando com o veículo, principalmente em ocasião de um asfalto irregular, vamos dizer assim. Aqui na nossa cidade tem bastante paralelepípedo ainda, né, que a gente fala aí. Então, principalmente nessas ocasiões, você ouve bem esse tipo de barulho. Esse aqui é de um HB20, mas é um problema que a gente pega bastante Corolla, New Civic, Cruze, frente, traseira. É um barulho que inibe bastante. Às vezes você acha que é na dianteira e é na traseira. Então aqui, o que a gente fez? Esse aqui já está pronto, na verdade. Ele não tem mais a folga. A gente faz um sistema de embuchamento no pino dele. Existem uns kits na internet para vender que substitui esse pino por um paralelo. Mas a gente já fez alguns testes também e não funciona, viu pessoal? A melhor opção que a gente encontra aqui é realmente a gente desmonta o cavalete aqui, manda para o torneiro e ele faz o embuchamento dos pinos do cavalete. A gente vai fazer a montagem, vai fazer o teste do carro e voltamos com o resultado final para você, beleza? Valeu! E é isso aí galera, HB20 pronto para ser entregue para o nosso cliente, problema resolvido, barulho sanado, pinça de freio agora não vai mais incomodá-lo. E você que curtiu esse vídeo, deixa aqui seu comentário, se inscreva no nosso canal. O canal da Garage 77 está aqui apenas para trazer mais conteúdo, nosso dia a dia, dicas de segurança, tá ok? Então é isso pessoal, muito obrigado, valeu, um grande abraço a todos vocês.